Nas reportagens especiais desta semana, você conheceu modalidades como tênis em cadeiras de rodas, o golfe que retorna aos Jogos Olímpicos, o futebol de 5, tiro com arco e os movimentos dos saltos ornamentais. Com a experiência de 3 Jogos Paralímpicos, Carlos Jordan Santos apresenta nesta reportagem o que é o tênis em cadeiras de rodas. Vamos conhecer um pouco mais sobre esta modalidade. Meu nome é Carlos Santos. Sou atleta do tênis em cadeiras de rodas. Atualmente sou o número 1 do país, do Brasil, e número 30 do mundo. Já participei de 3 Paralimpíadas, que foram Atenas 2004, Pequim 2008 e Londres 2012. Também joguei 2 Pan-Americanos, no Rio 2007, onde fui medalha de ouro em duplas e bronze em simples, e Guadalajara 2011, onde conquistamos também a medalha de bronze nas duplas. Hoje eu vou apresentar para vocês o que é o tênis em cadeira de rodas. Dentro do tênis em cadeira de rodas existem 2 classes. Uma é a Open, onde todos os atletas estão aptos a jogar. A outra é a Quad, onde um atleta precisa ter comprometimento em 3 extremidades do corpo, seja ela na perna, no braço ou na mão. Fora isso, todos os atletas estão aptos a jogar a categoria Open, e por isso o tênis é diferente e é a modalidade que aproxima mais do esporte andante. A primeira característica da cadeira são as rodas. Elas precisam ser inclinadas para que o atleta tenha agilidade e segurança dentro de quadra. Elas possibilitam que o atleta possa fazer curvas de uma forma mais agressiva, sem correr o risco da cadeira capotar. Além das rodas inclinadas, a cadeira possui 2 rodinhas na frente que giram no próprio eixo. São elas que possibilitam ao atleta a se locomover com mais destreza dentro de quadra. Além disso, existe uma rodinha atrás da cadeira, responsável também pela estabilidade do atleta em quadra. Uma outra característica é que a cadeira possui cintos de segurança. Isso evita que o atleta se desequilibre e caia da cadeira durante os pontos. A regra do tênis em cadeira de rodas é exatamente a mesma utilizada no tênis convencional. A dimensão da quadra é a mesma, as marcações das linhas são as mesmas, a altura da rede também. O material que nós utilizamos, raquete, bolinha, são todas idênticas ao tênis convencional. A única coisa que diferencia o tênis convencional para o tênis cadeira de rodas é a utilização do segundo kick em quadra, sendo obrigatório o primeiro kick dentro da área de jogo e o segundo independente. Isso torna o jogo um pouco mais dinâmico, onde um atleta que não possui tanta velocidade e domínio da cadeira pode igualar o jogo com outro atleta que possui total domínio. Atualmente, o tênis em cadeira de rodas já se aproxima do tênis convencional, no que se diz respeito à dinâmica e velocidade de jogo. Para que vocês tenham uma ideia, eu mesmo já saquei a 171 km por hora. Isso é a média de um jogador profissional em torneios da ATP. Os golpes são exatamente os mesmos utilizados no tênis convencional. Usamos bastante topspin, usamos bastante slice, vamos para a rede fazer voleio, uma bola alta, usamos smash, e sacamos no fundo de quadra. Espero que vocês tenham gostado do tênis em cadeira de rodas. Torçam por nós no Rio em 2016. Valeu! O golfista Gonzalo Berlim, do Clube de Golfe de Brasília, apresenta o esporte que retornará aos Jogos Olímpicos Rio 2016, depois de 112 anos de ausências das competições. Vamos conhecer um pouco mais sobre esse esporte. O campo de golfe é composto por 18 buracos. A tacada inicial é efetuada no tee de saída, onde nós temos os tee boxes, que são diferenciados pelas cores. Temos a cor amarela, que é para os profissionais e jogadores avançados, a azul, que é para os jogadores de nível médio e geralmente avançado, e o branco, que é para os jogadores iniciantes. Também temos o vermelho, que é onde efetuam as primeiras tacadas das damas. A primeira tacada é efetuada no tee de saída, onde a grama é ligeiramente baixa para facilitar a tacada do jogador. Uma vez efetuada a primeira tacada, nós vamos para o fairway, onde de novo, se a tacada for reta, o jogador será recompensado com uma grama baixa e nobre. Em compensação, se o jogador errar para algum dos lados, para a direita ou esquerda, ele se encontrará no rough, onde a grama é alta e onde ele vai ter dificuldade não só da grama alta, mas também de árvores que estarão tampando o caminho até a bandeira. Agora nos encontramos no green, que é onde o buraco é finalizado e onde se encontra a bandeira. A grama aqui é bem baixa e é a parte mais nobre do campo. As madeiras são os tacos usados para as tacadas iniciais, que tem um comprimento um pouco maior e uma cabeça também maior. Isso vai fazer que a gente consiga uma maior distância na tacada. Agora vamos falar dos ferros. Esses tacos são usados para as tacadas de aproximação. Eles têm um ângulo um pouquinho mais aberto, que fazem que a bola vá um pouquinho mais alta e um pouco mais curta do que as madeiras. E agora temos o putter, o taco usado para finalizar o buraco. Esse é o taco mais importante e o que requer a maior precisão. Além dos tacos, nós temos a bola, que é padrão para todos os jogadores, e o tee, que é usado na primeira tacada com o fim de facilitar a tacada, elevando a bola um pouquinho. No golfe existem vários tipos de tacadas. Vou agora falar sobre as 5 principais. A primeira, o hook, que é o efeito de direita e esquerda, seria equivalente a uma rosca no futebol. O slice, que é o efeito de esquerda para direita, que é o contrário do hook, que seria equivalente a uma trivela no futebol. Depois podemos bater a bola também baixa ou alta, e depois a bola reta, que é a mais complicada de todas. Futebol de 5 para deficientes visuais? O Portal Brasil 2016 acompanhou a partida amistosa entre Paulistano e River Plate em São Paulo e mostra como é jogada a modalidade que já rendeu 3 medalhas de ouro para o Brasil em Jogos Paralímpicos. Para quem está vendo, é um espetáculo, é muito bonito, emocionante ver um deficiente visual jogando bola, né? E então eu achei um esporte diferente, né? Quando eu conheci, eu gostei. Pô, o Brasil é o país de futebol, então todo mundo gosta de jogar bola e pra mim tá ali dentro de quadra jogando, pra mim é um prazer, é paixão. Eu faço parte do grupo de olhos deles, entendeu? Eu fico orientando a equipe. Na parte da defesa, eu tenho uma área determinada em que eu posso estar atuando, orientando quem está próximo, aonde está, para onde a bola está vindo, e também tenho a função de defender essas bolas, que não é fácil. Interessante é que você tem que usar os seus sentidos, né? Tirando a visão, você tem que escutar bem, ter a sensibilidade de ver o adversário, né, e seus colegas, né? E aqui para frente eu vou acompanhar mais, né? Antigamente só via os resultados, né? Se deu, se ganhou, se não ganhou, porque eu sou Brasil sempre, né? Mas agora 2016 vai ter um fã de carteirinha. Bicampeão brasileiro paralímpico, o atleta Luciano Rezende apresenta o tiro com arco, que estará em disputa nos Jogos Olímpicos e nos Jogos Paralímpicos do Rio 2016. O tiro com arco, ele é uma modalidade olímpica e paralímpica. Os atletas do paralímpico, eles podem atirar nas competições olímpicas. Agora o inverso não é possível. São 64 atletas no masculino e 64 no feminino. Na competição olímpica são 2 rounds. Cada round desses são 72 flechas. São 6 flechas por série e ao final é feita a somatória e a classificação. Após a fase de classificação, os atletas eles vão fazer os combates. Os combates são o primeiro atleta classificado com melhor pontuação vai atirar de pior pontuação e assim sucessivamente até chegar nas finais. São 5 sets, cada set são 3 flechas por atleta em 2 minutos. Cada set vale 2 pontos. O atleta que atingir 6 pontos primeiro, ele passa à frente. Pode acontecer de ficar 5-5 na fase de combates. Ficando 5-5, cada atleta tem direito a uma única flecha. A flecha que ficar mais perto do centro, esse atleta é o campeão daquele round. O equipamento, tanto para o Paralímpico quanto para o Olímpico, ele é o mesmo. A flecha, o corpo dela é feito de carbono com a alma de alumínio, as pontas podem ser de aço ou de tungstênio, as penas geralmente são de material plástico também, tem o nock, que é onde há a fixação na corda. Equipamentos de segurança, nós temos o protetor de peito, para que evite que a corda bata na camisa e acabe desviando o tiro. Temos o protetor de braço, para evitar que a corda bata no braço e acabe causando uma lesão. E aqui é a dedeira, para puxar a corda. Bem, agora nós vamos apresentar o equipamento principal, o arco. O arco ele é dividido em várias partes. Tem a lâmina, que ela geralmente é feita ou de madeira, fibra de carbono e espuma, onde é fixada a corda. Temos os dampers, que servem para absorver a vibração da lâmina. Temos a mira, feita também de carbono. A mira, nós utilizamos esse pin, esse ponto vermelho, como referência para disparar. Temos o clicker, que é um mecanismo onde o atleta sabe o momento certo para disparar. Temos o button, que é uma mola que ajuda no disparo. Temos o rest, que é onde é feito o apoio da flecha. Temos o estabilizador central e os laterais, onde a função deles é para estabilizar o tiro. E o punho, que é feito de uma liga especial de alumínio. Agora vamos apresentar o alvo. O alvo ele é de 0 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No 10 temos ainda um círculo menor, que é o X. Serve para desempate na fase de classificação. Atleta de saltos ornamentais com experiência em 3 edições dos Jogos Olímpicos, Hugo Parisi explica quais são os tipos de saltos da modalidade. Nos saltos ornamentais nós temos 4 provas, 2 em 3 metros e 2 em 10 metros, masculino e feminino, provas individuais e sincronizadas. O trampolim é aquela prancha que dá impulso, o aparelho ajuda o atleta na impulsão. A plataforma é toda de concreto. O impulso só depende do atleta, o aparelho não ajuda em nada. O primeiro grupo, que é o de frente, que é o 100, o atleta ele se posiciona de frente para a água, não pode fazer nenhum outro tipo de movimento a não ser girar somente para frente. O segundo grupo é o grupo 200, que é o grupo para trás. O atleta se posiciona de costas para a água e ele tem que rodar somente para trás, não pode executar nenhum parafuso, inventar nada, somente rotações para trás. O grupo 300 é o grupo de pontapé à lua. O atleta ele se posiciona de frente para a água, porém ele vai rodar para trás. Então esses saltos, na visão do leigo, ele passa normalmente mais perto da plataforma, mas para a gente é um perto com segurança. O grupo 400 é o grupo de revirado. O atleta tem que sair de costas para a água, porém rodar para frente. Então não pode fazer nada além de rodar para frente, saindo de costas para a água. O próximo grupo é o grupo de parafuso, que é o grupo 5000. O atleta ele tem que rodar parafusos em torno do seu eixo, não importa qual grupo de saltos que ele utilize, para frente, para trás, de pontapé ou revirado. O que interessa é que ele tem que rodar um parafuso, um ou mais parafusos. E o último grupo, que é o grupo 600, que é exclusivo da plataforma, o atleta tem que sair na famosa posição bananeira, que a gente tem a opção de sair nela para frente ou para trás.